Oi, galerinha! Sejam todos bem-vindos à nossa fazendinha de brinquedo! Uau! E hoje, galerinha, estamos aqui levando gado, só que apareceu um animal muito estranho. Galerinha, vocês sabem que animal é esse? Eu tô achando que é um tigre. Galerinha, ele tá escondido no meio do mato. Aqui tá muito mato, o mato tá muito alto e nós estamos passando com o nosso caminhão, com o nosso gado. Nós estamos passando porque a gente tá arrumando a nossa fazendinha. Então a gente leva o gado pra fazendinha, coloca no pasto, leva de novo. E apareceu esse, eu acho que é um tigre. Está escondido, galerinha. Vai atacar os nossos animais, galerinha. Temos que correr, galerinha. Ele está vindo perto do caminhão, galerinha. Corre, acelera, acelera, acelera que ele vai nos pegar. Acelera, acelera, acelera. Caminhão emperrou agora que a galerinha não quer sair. E o tigre vai pegar os nossos animais. E o caminhão não consegue sair daqui. Trancou no meio do mato. E agora, meu Deus, o que que vai acontecer? O caminhão conseguiu sair, galerinha. Agora o tigre tá correndo. Galerinha, o tigre parou. Eu acho que ele desistiu de ir atrás dos animais. Ele está dando a volta, galerinha. Ele vai voltar para onde ele estava. Galerinha, o tigre continua escondido no meio do mato. Então, galerinha, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixem muito like e vamos continuar acompanhando esse tigre. Ele não pode atacar os nossos animais da fazendinha de brinquedo. Então, galerinha, acompanhe aí para ver o que que vai acontecer com esse tigre. Deixem muito like e compartilhe com seus amigos, com a família. E se não for inscrito no nosso canal, se inscreva. Tá bom, galerinha? Tchau!